Fala galera do YouTube, beleza? Que fala é Marcos Gamer com mais um vídeo. Dessa vez, galera, estamos com o FAVORITO Star Wars 2. Eu vou jogar um pouquinho de Star Wars 2 porque eu tô sem jogo bom pra fazer. Vamos. Carrega. Repete capítulos anteriores do jogo. Vamos para o 6. Carrega. Demônio. Bid. Dourado gameplay meus instantâneos com coisa. Com tipos dourados, gente. Não! Ai, que raiva. Ai, tá travando um monte. Vai. Nossa. Vai, nossa. Caraca. Vamos ver o que ele pode deixar voando esse veio. Vida. Caraca. Oh my god. O cara é loucão. As bichos. Yes! Nossa, cheio de diamantes escondidos na água. Yeah! Pessoal, bom. Vamos continuar. Mais enchidinho do Cristo. Recorde. Tô ruim hoje. Ixi. Ai, que raiva que eu subi lá em cima. Eu não ligo. Nem ligo pra esse bisdourado. Não! Bah. Quase. Agora vamos continuar. Pessoal, vou dar aqui um quartinho rápido. Pessoal, voltei. Me desculpa com essa barulheira aqui que tô conseguindo telhado aqui da minha casa. Como é que é? Tentando um barulhão pra caraca. Normal. Vai destruir tudo. Isso. Blé. Ah, que raiva. Vamos ver quem vai poder nos ajudar. Metralhadora. Então faz. Nossa, que massa esse cara vai ajudar muito. Isso! Pode um carinha? Yeah, passei de nível. Oh. Não. Corte. Vamos para o próximo nível. 8.
Que interessante. Carrega! Interessante. Os cliques são ruins nesse vídeo dos participantes. Aqui não consigo aumentar a tela. Iniciar. Iniciar. Fomenta. Interessante. Voamento sônico. Voamento. Ah, que raiva. Não tô gostando nada dessa vez. Tá bem mais difícil. Isso quer dizer. Vamos esperar você. Agora, olha. Erro. Tá bom, bota. Agora. Yes! Eu sou. Yes! Eu sou. Como é que eu vou ganhar? Tá bem? Que eu não quero isso. Quem disse que eu vou adorar? Ah, caraca, eu não gosto nem. Nossa, eu sou muito mal. Usamos desse, cara. O papai Yoda. Não, une-se as batalhas finais do de Burst Wars. Eu que não quero de Burst Wars 1. Eu já tenho 2, então pra que eu vou usar? E pessoal, esse vídeo vai ficar por aqui. Até a próxima, Pikmin.